perdeu o Atletiba no final de semana. Aí vem Paulo Miranda, de cabeça para o Alexandre Pato. Aí vem o lance do Natanael. Recebe Osvaldo, Alexandre Pato, passou bem pelo Hernani. Vai se aproximando da grande área, rolou a bola no meio, pro Ganso, tá de frente, deixou pro Maicon, tocou por cobertura, que golaço! Gol do São Paulo! É dele, é de Maicon, aos 6 minutos do primeiro tempo, uma pintura no Morumbi. Uma bola ajeitada pelo Ganso, Maicon tocou no ângulo, no canto, longe do alcance de Weberton, estava um pouquinho adiantado. O São Paulo abre o placar, 1-0 para o Atlético, um lindo gol do Maicon. Golaço, Linhares, jogada toda do Pato, tocou para o Ganso já ajeita a bola para o Maicon.